Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao nosso canal do YouTube, onde você aprende modelagem e costura aqui comigo, a Uri Moda Pet. E se você não é inscrito, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele seu joinha, camarada, para ajudar na divulgação do canal. E hoje vamos aprender a fazer essa linda peça. Então, se já gostou, não esquece, já deixa o seu joinha, compartilhe e vem comigo. Bom, vamos lá. Olha só. Modelinho bem diferente, tá? Aqui a saia. Vamos começar pela saia, né? A saia eu cortei duas vezes, olha só, dobrada, parte do meio, e aqui é o cos, lateral e barra, tá? Saia duas vezes, aqui é tricoline. Manguinha, duas vezes, vamos colocar elástico na manga, tá? Então, vamos, pode ser qualquer elástico, tá bom? Esse aqui é a parte das costas. Aqui, olha só, meio das costas, quatro vezes. Lateral das costas, duas vezes. Aqui, vai vir um babadinho, tá? Que está por aqui. E essa parte da frente, cortada duas vezes, dobrada ao meio, tá? Duas vezes a frente. Porque vamos costurar aqui. Essa partezinha aqui que eu tô procurando, que é o babado. Daqui, olha. Cortei ele duas vezes o mesmo tamanho, tá vendo? Porque eu vou franzir bem franzidão. Pra colocar aqui, certo? Aqui vai vir botões aqui na parte das costas, tá? Frente, babado das costas e temos uma gola. Olha só, minha gola, tá? Manguinha e aqui vai vir a cintura. Olha só, vou dobrar o meio porque eu vou costurar ele aqui, olha. Da lateral pra ficar nas costas pra fazer a laçada, tá bom? Vamos lá costurar? Bom, vamos lá, né? Primeiro de tudo, olha só. Essa partezinha aqui, que vai ser o nosso babadinho da parte das costas, tá? Dobra ao meio e costure. Costurou de um lado, certo? Vamos virar, ok? E vamos aqui, ó, virar, pega uma agulha, levanta o pezinho, abaixa a pontinha, coloca a agulha lá dentro, tá? Ótimo! Agora vamos, olha só, coloca certinho... Tá? E vamos fazer o seguinte, olha, retrocesso e costurar que a mágica acontece, olha só. Vai franzindo. Vai franzindo, olha só que lindo. Retrocesso e sai, olha só, franziu. Levanta o pezinho, baixa aqui a pontinha e tira minha agulha, tá? Agulha, alfinete, qualquer coisa que você tiver. Reserva, por quê? Porque agora, vamos costurar essa parte aqui, olha. Que é o nosso cos, nosso cinto, olha. Dobra ao meio, tá? Verifica essa parte direita. Isso aqui é avesso, isso aqui é direito. Ótimo, vou dobrar ao meio e vou costurar. Costurando os dois unindo, né? Costura até o final, tá? Organiza aqui. Dá uma costurinha. Costurou, vamos aqui, olha, abrir o meio e apertar. Pega uma pontinha para cá, a outra pontinha para lá, tá? Retrocesso, vem costurando aqui. Ótimo, olha isso. Agora é só virar a sua peça. Só, depois que virou, ficou assim, tá? Só peguei ele, virei e vinquei ele aqui na máquina, tá? Depois você passa o ferro. Ótimo, por quê? Vamos pegar aqui, ó. Lateral e costurar ele aqui, olha, na minha lateralzinha. Olha, como vai ser ele virado pra cá, pro meio das costas, o meio da costura vai ficar virado pro tecido de baixo, tá? Vamos colocar ele aqui, vou tirar um pouquinho mais, por causa da lateralzinha do meu tecido, tá? Pronto, costurei uma, esse... É forro desse e vou pegar o outro e costurar também. Que eu já fiz o outro, tá? Vou olhar aqui, olha. E costurar na parte da barra. Vejo certinho, olha a quantidade que eu deixei da barra na lateral. E costuro, tá? Olha, costurei. Veja que lindeza. Ótimo. Vamos reservar aqui eles um pouquinho. Porque agora... Vamos pegar aqui, olha.
meio da minha costa, tá? Olha só, tem uma pontinha mais curvada, que é o meio. Aqui é a lateral, que vamos unir junto com essa outra lateral daqui a pouco, tá? Então, vai estar escrito na modelagem, A com A, pra você não se perder, tá bom? Então, vamos lá. Vou pegar essa parte de cima das costas e vou colocar aqui, ó, o meu franzido, tá? Certinho, medida aqui do pescoço, olha só, pra dentro. Porque aqui, minha golinha vai dobrar. Então, não quero nada que atrapalhe minha gola. Só se eu pegar essa pontinha, colocar aqui e começar o babadinho um pouquinho menor, depois maior. É, vai dar certo também. Vamos colocar aqui, olha. Menorzinho, retrocesso, parei. Olha, vai sobrar uma ponta. Aí sim, coloca a pontinha pra cá, olha, sobrou essa ponta, tá? E venho organizando o meu franzido, tá? Porque ficou pouco franzido, então eu venho colocando bem muito, tá? Assim, pra ficar bem, bem legal mesmo. Olha isso. Distribui pra ficar bem, bem muito, bem cheio, tá? Quanto que centímetro de franzido? É a medida das costas aqui, olha. Dessa parte do topper, tá? Que eu vou colocar. Olha, coloquei aqui mais pra cima. Organizando, parando. E ótimo, temos aqui a parte da barra, vamos deixar a medida da barra de 1 centímetro, tá? Olha, costuramos aqui, temos essa pontinha, vamos eliminar a pontinha, certo? Vamos costurar aqui, olha, a parte do meio, não é esse, é o outro. Você tem que olhar certinho o meio, porque esse aqui, olha, vai vir aqui por cima, né? Pra não atrapalhar. Por isso que o franzido eu coloquei mais pra cima, tá? Menos pra baixo. Porque o lacinho, essa parte da alça aqui, que vai ser o laço, vai tampar, tá? Então, vamos aqui, olha. Coloca lá certinho a costurinha. Retrocesso. Começo e fim, né? Organiza. Tá? E vamos costurar. Tô organizando aqui o meu babado, o meu franzido, tá? Pra não dobrar. Retrocesso. E vou sair. Olha só, minha parte das costas, olha isso. Aí sim, meu babadinho, eu vou querer ele pra cá. E costurei a pontinha. Tá certa, Auri. A pontinha não era pra ser lá. Era pra ser do outro lado. Certíssima. Vamos soltar minha pontinha, tá? Olha só. Soltei ela. Vou costurar aqui. Tá bom? É porque esse aqui é uma roupinha de criança. Tô transformando ela em roupinha para pet, tá? Então, já é diferente, né? Agora, se eu quiser, eu posso dar um pré-pontinho aqui pra travar o meu babadinho, tá? Bem fininho ou larguinho, do jeito que você preferir, tá? Dá um pré-pontinho. Vamos travar essa costura. Olha só. Ficou maravilhoso, né? É bom que eu cortei aqui, porque não vai atrapalhar na hora que eu colocar o meu ombro, né? Costurar ombro com ombro. Olha só que legal que ficou. Olha o babadinho. Olha o lacinho que vai vir aqui por cima, tá? Ótimo. Agora, vou pegar a parte de dentro, né? Que vai ser o meu forro. E vou costurar a parte do forro. Olha só. É o mesmo formato, tá? Você vai costurar, porque você depois vai colocar aqui. Então, você vai pegar aqui, ó. Mesmo jeitinho. Dobra ao meio. A única diferença é que não tem o babado, né? Coloquei. Costurei. Pronto. Costurei. Vou reservar aqui um pouquinho. Porque antes, o que que eu preciso fazer? Deixa eu tirar esse elástico. Tá muita bagunça aqui em cima. Preciso fazer o seguinte. A minha gola, deixa eu procurar aqui, gola, tá? Gente, tá uma bagunça aqui, é porque eu não tenho espaço pra colocar meu material, porque meu ateliê tá em reforma, tá? Então, tive que gravar esse vídeo aqui com urgência pra vocês, pra ajudar minha amiga. Então, por isso que não tem espaço, mas a gente faz a medida do possível, vai dar certo, né? Então, vamos aqui, olha.
retrocesso, costurou, revirou. Olha só. Parei e costurei. Isso aqui é a gola, tá? Vou tirar a pontinha. Esse aqui é uma modelagem, vai estar disponível lá no grupo do PDF em 6 tamanhos. Mas ela vai ser uma modelagem paga, né? Somente R$10 para ajudar minha amiga Ed, tá? Porque ela foi assaltada, roubaram todos os pertences dela. Então ela é caminhoneira, então ela precisa muito de umas coisinhas. E a gente precisa ajudar ela. Por isso, essa aula, tá? Se você quer comprar o PDF, é só entrar em contato. Vai ser R$10 através do WhatsApp. Na loja já é outro preço, tá? Então, vamos, olha só. Costurando, pré-espontando. Aqui você pode, essa gola, você pode colocar uma intertela dentro, tá? Pra firmar mais. É que eu não vou encontrar intertela aqui em casa de maneira alguma. Eu falei pra vocês, tá? Olha, minha costura toda e ela saiu um pedacinho. Não tem problema, tá? Eu posso usar esse outro lado como direito. Tá? Nesse formato, ok? A parte das costas, né? Uma vez, a outra parte também, certo? Ah, temos que costurar o ombro dessa também. Pronto, vamos pegar outra parte da lateral das costas, né? E vou vir aqui, olha. Costuramos uma vez o ombro, vamos costurar o outro ombro aqui, olha, tá? Retrocesso. Bota certinho e costure, tá? Ombro com ombro. Agora, vamos para a outra parte, olha. Esse aqui, ombro, o forro, tá vendo? A parte do forro, ombro com ombro, tá? Coloque aqui, costure ombro. Vamos caçar o outro pedaço das costas, que é a parte do forro, tá? Já foi costurada também. A única diferença é que não tem um babado. Ombro, certo? Costuramos ombro com ombro. Ótimo, olha só o formato que ficou. Meio da barriga, lateral das costas e lateral das costas, tá? Olha a outra parte. Meio da barriga, lateral das costas com a alcinha, né, pra fazer o laço. E lateral das costas, certo? Agora, vamos pegar a gola. Ah, esqueci de costurar aqui, de pregar. Firmar, né? Pronto. Essa pontinha onde tá o pré-ponto, aqui tá desfiada. Aqui tem um pré-ponto, né? Olha, você vai medir certinho, veja o lugar, segura e coloca a outra pontinha que é desfiada, tá? Porque, olha só, tem que ficar mais ou menos a mesma medida, tá? Costurou, parei, levantei aqui o pezinho, fiz um pique, essa linha, e vou virar, olha. A agulha tá baixa, vou virar minha roupa bem junto. Mas a agulha tá travando lá a partezinha do pescoço, tá? Olha, vou costurando a partezinha do pescoço, tá? Porque essa gola aqui, ela vai ficar embutida, tá? Organizo. Olha, parei um meio centímetro antes da pontinha. Levanto o pezinho, faço um pique rente à agulha, tá? Aqui, olha só, aí vou virar a ponta, tá vendo? Olha, costurei, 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 sobrou essa ponta aqui, tem essa ponta e essa outra. Essa aqui eu viro assim, ó. Virei, retrocesso e vou sair. Ficou mais ou menos a mesma medida, essa aqui ficou um pouquinho maior e essa um pouquinho menor. Olha só, onde fiz o pique, tá? Pra poder virar. Aí, sim, vou pegar o meu avesso, né? Que é o forro. Vou pegar meu forro. Vou colocar aqui por baixo. Costa. Com costa, certo? E vou vir aqui, olha. Costurando.
lateral das costas, meio das costas, coloca certinho. Organiza, tem uma leve curva, olha só. Leve, parei, baixa a agulha, né? Agora sim, olha, ficou um quadrado, né? Agora vem aqui, olha. Baixou. Costurei, olha, vou costurar até aqui, olha. Porque eu não vou vir com a máquina costurar pra cá, né? Parei. O que eu faço? Levanto o pezinho, faço o pique apenas na parte do forro e viro, tá? Tem que bater o que? Ombro com ombro. Então, vou dar uma esticadinha que vai bater certinho, tá? Olha isso. Tem que bater certinho. Organizando, costurando, virando, tá? Bem bonitinho. Olha só, a outra costura. Vou colocar aqui certinho, parei, tesourinha, levantar o pezinho, sem levantar a agulha, faço o pique na parte de baixo do forro e vira. Olha só, organizando e virando, tá? Parei, lá na pontinha, levantei o pezinho pra poder virar, olha, tá vendo? Vem virando e costurando, mas com calma, não precisa ter pressa, tá? Ótimo, olha só. O que vamos fazer agora? Pique toda essa volta da nossa gola, essa pontinha eu vou eliminar um pouco, pra não ficar tanto tecido, né? Refila um pouquinho, tá? Olha, pique, pique. Pique em toda a volta, tá? Opa. Vamos lá, olha. Essa aqui é a pontinha onde viramos, fica puxadinha. Então, você corta essa sobra, tá? Passa, pique. Ok? Ótimo. Deixa eu ir para a frente, olha. Porque, olha só o formato que ela fica puxada, tá vendo? Agora acontece a mágica, tá? Eu espero, e você também, né? Já vai deixando o seu joinha para ajudar na divulgação do canal. Compartilhe, deixe seu comentário, tá? Olha só. Virei a minha roupinha, certo? Virei. Olha só. Olha só a minha golinha fechadinha, parou aqui, certo? Porque ela vai vir assim. Virou. Travou certinho a minha frente, as minhas costas, olha isso. Fica tipo uma golinha, um decotinho V, mas bem pouquinho, olha só. Parei aqui, tá? Olha isso. Aqui vai vir um lacinho por cima, certo? Vamos formar um lacinho, depois os dois lados. Olha só. A parte das costas. Olha esse acabamento, que lindo. Aqui é, trespassa só um pouco, tá? Coisa de 1,5 a 2 cm para colocar botão. Aí, formou as minhas costas. Aqui, ó, travou, tá vendo? Temos uma gola perfeitinha, olha. Frente, tá vendo? E costa. Olha o decote. Que linda, né? Ótimo. Agora, vamos aqui, ó. Vou pegar a parte da minha saia, certo? E vou costurá-la. Eu só dobro minha saia, costuro lateral e costuro a barra. Porque o meio aqui tá dobrado, certo? Então, nós vamos costurar as duas saias juntas. Vamos costurar um pedaço aqui. E o outro pedaço ali, certo? Olha isso. Você tinha, Auri, que fazer o press-ponto antes de fechar a lateral. Mas ótimo. A Auri não fez, tá? Não tem problema. Vamos deixar sem press-ponto. Faça uma vez e faça outra vez a sua saia. Lateral, né? Olha só. Com lateral. Retrocesso, parei,
Vamos aqui, ó. Olha isso. Vou cortar a pontinha e vou virar novamente. Aí você passa o ferro que vai assentar a costura, vai ficar maravilhosa, tá? Organiza a pontinha. E ótimo. Olha só. Fizemos outra saia. Agora vamos cá. Aqui, olha. Costa, né? Nós temos que costurar aqui, olha. Somente na parte das costas, certo? Ótimo. Eu vou olhar aqui, olha. Minha saia ficou bem maior do que a parte do costa, né? E eu vou pegar uma única vez, tá? E vou fazer uma costura. Vou dobrar aqui mais para o meio e vou fazer uma única costura. Olha, retrocesso, retrocesso e vou sair. Olha só, tem que ficar da medida aqui, ó. Ótimo, ficou quase, né? Mas tudo bem. Vou pegar a lateral, colocar com o lateral, tá? Mas só que eu vou deixar a margem de costura da parte do top, não esquece. Coloquei, retrocesso, tá? E vou colocar aqui, ó. Baixar aqui as laterais, organizando, né? Ótimo, olha só, costurei o meio, aí baixei, vou virar, olha isso. Era essa costura aqui, olha, seguindo reto, tá? Olha só, ficou só uma aberturinha embaixo, tá, né? Olha só, ficou a pontinha, vamos virar, olha só, que garcinha que ficou nossa gola. Ótimo, essa aqui vem aqui por cima, ainda ficou furadinho, depois eu passar o ferrinho aqui, vai assentar. Olha isso, lateral, embutidinho, avesso, aqui ficou só essa parte aqui, certo? Então, vamos costurar o seguinte. Costa, lateral da frente, tá vendo? Com lateral das costas, coloca aqui, ó, certinho, lateral das costas, as duas. E vamos costurar, acho que eu tive uma ideia, não, veio assim mesmo. Tive outra ideia, mas vamos assim mesmo. Olha só, costa, vou vir aqui, olha. Coloco lateral com lateral e costuro. Retrocesso até embaixo, tá? Vamos lá pro outro lado, deixa essa parte de cima solta. Vamos para o outro lado, olha. Costurar as laterais aqui certinho, né? O forro das costas com a parte direita do meu tecido, né? Vamos unir as duas, tá? Organiza certinho. Pronto, costurei. Agora sim, ó, vou costurar na lateral do forro, olha. Forro com forro. E vai ficar a costura pra cima aqui no direito, tá? Olha, organiza certinho. Coloca a cava pra bater certinho. E costura. Costurei, tá? Agora é o seguinte, olha só, costurei as duas pela parte do forro, o direito tá aqui, olha, amostra a costura, né? Agora você vai pegar essa parte aqui e vai fazer o seguinte, olha, olha, essa parte, colocou aqui, olha, certinho, vira ela, segura, tá? Está assim, vira ela, segura, tá? Virou ela, segurou. Vamos costurar, tá? Aí, eu vou deixar o quê? Vou deixar a metade sem costurar, da parte da cava para baixo, tá? Parei, tá vendo aqui? Metade, olha. Isso mesmo. Jogo tudo para dentro. Venho costurando a parte da barriguinha. Barra da barriguinha na frente. Jogo tudo para dentro também. Aqui. Por quê? Porque vai aparecer só minha lateral aqui, ó. Porque o pezinho tá segurando lá. Vai aparecer só minha lateral.
parei e vou costurar a minha lateral somente até a metade. Joguei tudo pra dentro da frente, tá vendo? Costurei a lateral e a barra, tá? Vou cortar aqui. Vou cortar aqui. Nossa, prof, se eu quiser colocar um elástico na frente, posso? Pode. Pega o elástico, costura na lateral, certo? Estica a quantidade que você deseja e costura na outra lateral. Da mesma altura, tá? Olha isso. Tá bom? Vai ficar elástico na frente. Aqui, olha, pela cava, você vai desavessar sua peça. Com cuidado pra você não rasgar o seu tecido. Tá? Olha isso. Voltou tudo. Por quê? Porque vamos fazer o seguinte. Vamos descosturar aqui só um minutinho, tá? Um pedacito. Aqui, porque temos que costurar a parte da nossa manga, né? E era pra mim ter costurado aqui. Ótimo, descosturamos, por isso que costuramos somente até a lateral, tá? Descosturei a outra, ótimo. Pra você entender mais ou menos, né, como que fica. Ah, antes disso, vou pegar minha manga. Se eu não quero overlockar, eu vou dobrar, tá? Levanto o pezinho, coloco o elástico e costurei. Dobra a pontinha, coloca aqui certinho, puxo o elástico e costuro. Dobra a pontinha, coloca o elástico e costuro. Por que que eu não tô overlockando? Porque meu overlock está de folga, tá? Porque já falei que estamos de reforma, né? Então não tem como agora. Olha só, costurei, tá? Ótimo. Vou pegar minha manguinha e vou colocar aqui agora. Tá vendo? Pela parte, olha, avessa, né? Vou segurar minha manga, vou olhar qual que é o lado que eu quero, tá? Frente. Ótimo. Viro, tá vendo? Frente. Organizo, jogo minha costurinha toda para fora. Tá? Organiza aqui. E vamos costurando minha cava, tá? Toda a volta. Normal, igual você fosse costurar uma cava normal. Na manguinha, na blusa normal, tá? Organiza. E costura. Olha só, costurei toda a volta. Agora, é só eu pegar e costurar aqui. Organiza e costura lateral com lateral, tá? Retrocesso. Deixa eu organizar aqui minha lateralzinha. Tá? Mas aí, você tem que overlockar primeiro, né? Não esqueça. Ó, costurei até aqui, ó. Tá? Aí você pode overlockar aqui em volta, overlockar a barra, a lateral, tá? Vai estar assim, ó. Nossa, manguinha. Aqui vai estar tipo que tá embutido, né? Olha só. E a alça. Isso. Costura ficou embutida, né? Olha, a minha frente, igual eu falei. Vou vir aqui, ó. Esticar a minha frente. Puxar a linha, né, de baixo, retrocesso, dar uma esticadinha e passar a costura por cima da laje. Retrocesso e vou sair, tá? Só pra firmar. É só um leve elástico, pra ficar mais acinturadinho, tá? E leve, olha só. A parte da barriguinha vai ficar esse formato, olha a gola, tá? Olha a parte das costas, vai ficar assim, ó. Uma e duas. Aí você vai olhar a cintura, ver quanto que tem de tórax, né? Aí vai pegar a fitinha, olhar, conferir na modelagem. Vai pegar
Conferiu? Ótimo. Aí você vai colocar botões. Botões embaixo, botões aqui, aqui e aqui, tá? Aí depois você vai fazer o quê? O que a gente não sabe fazer, que eu não sei, lógico, é laço. Aí você vai colocar, vou fazer um nozinho só. Um lacinho, tá? Aqui na sua cinturinha. Olha só como que vai ficar lindo.